Humberto Alves e a professora Alamanda. Boa tarde a todos, sejam todos muito bem-vindos. As webconferências do Saber são uma série de lives promovidas pela Faculdade de Medicina da UFMG, e eu quero desde já agradecer ao professor Humberto Alves, diretor da Faculdade de Medicina, vice-diretora, professora Alamanda Kifuri, pelo honroso convite para moderar essa live. E aproveito para cumprimentar nossa magnífica reitora, doutora Sandra Goulart. Nesta quarta webconferência do Saber, nós convidamos o professor Nívio Ziviani, professor emérito do Departamento de Ciência da Computação da UFMG e cofundador da Conomi, que falará sobre a inteligência artificial e a medicina do século XXI. Quem quiser fazer perguntas ao professor Nívio sobre o tema, pode encaminhá-las pelo chat, que após a exposição nós iremos respondê-las. Nós chamaremos o professor Nívio logo após a vinheta. Obrigado. Bem, como nós falamos, nós temos hoje a grata satisfação de poder contar com o professor Nívio Ziviani. Nívio, mais uma vez, muito obrigado por compartilhar conosco seus valiosos conhecimentos. Nós teremos hoje realmente uma tarde memorável, que o Nívio tem um conhecimento extraordinário, grande pesquisador nessa área, como os senhores vão ver, já estuda esse assunto há muitos anos e é referência nacional e internacional nessa matéria. Nívio, obrigado novamente por compartilhar conosco seus conhecimentos, por favor. Boa tarde a todos. Prazer enorme estar aqui. É uma honra estar aqui presente, falando para a Faculdade de Medicina. É uma das melhores faculdades de medicina do país. E, além disso, o meu pai formou aí em 1940, 80 anos atrás. Então, é muito especial ter essa oportunidade de falar para vocês. E o tema de hoje é inteligência artificial e a medicina do século XXI. Eu vou compartilhar a tela, que eu vou usar alguns slides para poder falar para vocês. Enquanto o professor Nível compartilha, lembrando novamente que nós poderemos, no final, eu sei que temos uma série de perguntas, nós temos aqui, Nível, participantes do Brasil inteiro, professores e cientistas e estudiosos da matéria de todo o Brasil, São Paulo, Rio de Janeiro. Impressionante o interesse nas suas apresentações. Muito obrigado, agradeço muito. Eu já compartilhei. Ainda não estamos vendo a tela, Nível. Eu agora vou colocar o slide. Só me diz se está ok. Perfeito, tá ok. Só pôr no modo de apresentação, tá ok. Muito Excelente. obrigado pela apresentação, agradeço muito, professor Márcio, mesmo, pelo convite. Prazer muito grande, de fato, como eu já disse. E hoje, então, vamos falar sobre a inteligência artificial e a relação com a medicina. E, então, para isso, eu vou procurar mostrar para vocês por que que faz sentido eu estar aqui falando para vocês, um cientista da computação. O que vocês estão vendo aí, nesse gráfico, é a população de cavalos nos Estados Unidos entre o ano de 1900 e 1960. Em 1900, havia 22 milhões de cavalos e mulas, e entre 1900 e 1920, a população até cresceu, atingiu um pico de 25 milhões, e depois caiu fortemente. E hoje, praticamente, os cavalos são utilizados para recreação. Quer dizer, eles foram perdendo seus empregos. A economia americana era muito calcada em cavalos, né? Cavalos e mulas. O que ocorreu foi o aparecimento do motor à explosão, ou motor de combustão interna, que foi substituindo os cavalos, né? E o que ocorre é que esse tipo de tecnologia, motores à explosão, é o que a gente chama de tecnologia de propósito geral, que são tecnologias que são pervasivas, elas entram no nosso cotidiano, elas evoluem tempo, têm capacidade de evolução e geram inovações complementares.
Um outro exemplo muito importante da mesma época é a eletricidade. O que ocorre agora é isso que está aí. Existe uma nova tecnologia, que é a inteligência artificial, representada aqui por dois tratores autônomos. A agricultura hoje é praticamente toda com autônomos, né? E a inteligência artificial é a tecnologia de propósito geral do momento. Quer dizer, eu estou colocando a inteligência artificial no mesmo nível de importância da eletricidade, dos motores à explosão. E ela dá aos computadores a capacidade de aprender sem serem explicitamente programados. Quer dizer, permite programar o computador mesmo quando não sabemos descrever como realizar a tarefa. Por quê? Porque aprende a partir dos dados. E aí eu vou explicar para vocês um pouco mais sobre isso, né? Agora, o que ocorreu com os cavalos, né? E qual é a consequência, né, dessa... Será que nós, seres humanos, vamos seguir o mesmo caminho dos cavalos? Essa é uma pergunta que dá um debate muito interessante, que não tem espaço de tempo aqui para a gente debater, mas fica aí para a gente pensar um pouco. Agora, a inteligência artificial, ela é capaz de identificar emoções, reconhecer pessoas, e isso exige o domínio do aprendizado de máquina, que é um termo em português traduzido do inglês machine learning, que é uma sub-área muito importante, a mais importante da inteligência artificial. O que é, então, o aprendizado de máquina? Na engenharia de software tradicional, que vem lá da Segunda Guerra Mundial, né, dos anos 40, os computadores são programados para decisões discretas, usa matemática discreta, né, tipo se, então, faça isso ou aquilo. Então, o que vocês estão vendo aí, que o ideal seria se houvesse um comando na engenharia de software tradicional para esse conjunto de drones que aparece aí na imagem, se eles forem bater um no outro, não. Que é uma coisa impossível quase de fazer na engenharia de software tradicional, porque essa quantidade enorme de drones, você tem ventos, você tem uma série de variáveis que são que aparece aí. O que ocorre, então, é isso que está aí. Esse tipo de coisa só é possível com o aprendizado de máquina. Muito importante a gente conhecer um pouco dos aspectos filosóficos envolvidos na evolução da engenharia de software para a nova tecnologia, é que o engenheiro de software tradicional ele pensa de forma lógica e matemática. Usa a matemática discreta, né? Para você criar na programação tradicional, criar um programa, porque você tem que ter dados de entrada e tem que escrever o passo a passo, onde você quer chegar a partir daqueles dados. Quando você aplica a computação, o resultado é 100% previsível. Na época do meu doutorado, eu tive uma disciplina inteira com prova da correção do programa. Sair dos dados e chegar sempre nos resultados. O que ocorre agora é uma mudança muito grande. A gente muda dessa ciência matemática que eu mencionei para uma ciência natural. Nós temos esse mundo incerto em que vivemos, a gente faz experimentos e aplica a estatística para obter resultados. Então, no aprendizado de máquina, você tem dados de entrada, e desde que você conheça muito bem a sua função objetivo, quer dizer, os resultados desejados a partir dos dados existentes, quando você aplica a computação, o resultado é um programa. E nós vamos ver que esse programa, na realidade, é um modelo matemático, né? Então, essa mudança é muito grande. Muito importante a gente conhecer o paradoxo de Michael Polanyi, é que ele dizia que nós sabemos mais do que podemos dizer, que é o drama do professor, né? O professor acumula muito conhecimento e fica tentando passar uma parte dele para o aluno. Quer dizer, nós humanos,
humanos entendemos tarefas, mas não sabemos verbalizar procedimentos por trás delas. Então, é muito comum, existem várias tarefas, andar de bicicleta é um exemplo, vários outros, em que a gente não consegue verbalizar como acontece esse tipo de aprendizado. Agora, o aprendizado de máquina obtém solução a partir dos dados. Quer dizer, ele consegue vencer o paradoxo de Polanyi, que é uma coisa que era uma barreira intransponível para uma série de tarefas que eu vou mostrar para vocês antes do aprendizado de máquina e da inteligência artificial. Né? O que ocorre hoje com o aprendizado de máquina é isso que vocês estão vendo. Visão computacional é impressionante. Hoje, uma imagem em movimento, em tempo real, a gente consegue determinar cada componente da imagem com um acerto de praticamente 100%. Hoje, os aspectos de fala também, com poucos segundos de fala, a gente consegue capturar emoções. Que tipo de emoção está por trás daquela fala? Então, isso eu vou dar um exemplo para vocês mais à frente. A tradução de uma língua para outra, muitos de vocês já devem ter experimentado, está cada vez com mais qualidade, uma pressão impressionante. Você pode ir, por exemplo, na China ou no Japão, sentar num restaurante. Eu tenho no meu celular uma tradução para diversas línguas. Você pode falar em português para o garçom, aquele é traduzido para ele, por exemplo, em chinês. Ele responde em chinês e a tradução é feita imediatamente em tempo real para o português. Processamento de linguagem natural, Natural Language Processing também, junto com o aprendizado de máquina, tem uma coisa extremamente poderosa, tipo detecção de fraude, com a pressão muito grande hoje, e veículos autônomos, né? Que é uma realidade hoje. Agora, o que é, de fato, o aprendizado de máquina? Ele funciona em duas etapas. Divide o processo de resolver problemas em aprender a representação de dados. Então, quando você tem muitos dados, por exemplo, vamos dizer que você tem CPF, nome, endereço e número de compras. CPF, a representação é por 11 dígitos inteiros. Né? Nome e endereço é um conjunto de caracteres. Número de compras já é também um número inteiro, real. Então, o aprendizado de máquina aprende a representação e lida com um número muito grande de dimensões. Nós, humanos, temos uma limitação muito grande. Né? A gente fica confortável com duas dimensões, três dimensões no máximo. E, a partir daí, as coisas complicam. Talvez considerar a velocidade no automóvel uma quarta dimensão, mas a gente não consegue mais muito além disso. Agora, o aprendizado de máquina lida igualmente, tranquilamente, com duas, três, dezenas, centenas de milhares de dimensões, ou variáveis, né, ou características, como a gente chama. E, a partir daí, é capaz de fazer predição, otimização, classificação, uma série de coisas. Eu vou mostrar um pouco disso para vocês. Existem diversos tipos de aprendizado. Eu vou falar basicamente só de um deles, talvez um dos mais importantes, que é o supervisionado, onde a máquina aprende a partir de dados com rótulos. Você tem, por exemplo, uma imagem e sabe, ou por meio de uma biópsia, que ali, aquela imagem tem um determinado tipo de câncer. Então, se você tem isso, tem a definição clara da saída, quer dizer, sua função objetiva é clara, a gente, então, é capaz de predizer resultado, predizer o futuro, resolve muito bem classificação, regressão. Tá? Um exemplo de aprendizado de máquina, o fluxo do processo é dados de treinamento, a partir daí você utiliza algoritmos de aprendizado de máquina, que é minha área de pesquisa hoje, né? E cria um modelo ou um programa, como eu mencionei. Então, todo dado novo que não participou do aprendizado, é possível você fazer predição com uma taxa de acerto muito grande. Dá um exemplo. Vamos supor que a gente tem milhares ou milhões de imagens de gatos, milhões de imagens de cachorros. Então, utilizando um algoritmo de aprendizado de máquina, a gente cria modelos para gatos e modelos para cachorros. Quando aparece uma imagem nova,
um dado que não participou da criação do modelo, é possível fazer uma predição com acerto maior do que nós humanos hoje. Se é um gato ou se é um cachorro. É todo dado novo, é feita a predição com precisão. Certo? Então, o que é o modelo que eu venho mencionando? Na realidade, é uma representação matemática de um processo do mundo real. Como eu disse, esse mundo incerto, a gente aplica, faz experimentos e usa estatística. Né? Cria o modelo e usa estatística simultaneamente. E, para isso, é necessário fornecer dados de treinamento para o algoritmo de aprendizagem de máquina poder aprender. Certo? Agora, sob o ponto de vista da economia, a inteligência artificial reduz o custo de quê? Né? Certamente, o custo da predição está caindo de forma impressionante. Isso a gente, com isso, consegue mais aplicações baseadas em predição. Seremos capazes de prever melhor e mais rápido, né? E resolver o quê? Solucionar problemas que não sabemos como resolver, utilizando a engenharia de software tradicional, como eu já mencionei. Né? Hoje, ao atender um telefone, por exemplo, de um parente, uma pessoa conhecida, na primeira palavra a gente reconhece quem é a pessoa que está do lado de lá. Então, esse tipo de coisa com a engenharia de software tradicional não era possível. Ou ao conversar com um parente muito querido, com um timbre da voz dele, você sabe se ele está feliz, se ele está triste, se tem algum problema ali por trás. Isso a gente consegue detectar, mas a engenharia de software tradicional nunca conseguiu produzir programas para esse tipo de coisa. O que não ocorre, que hoje a aprendizagem de máquina resolve bem, como a gente vai ver. Os algoritmos, um dos mais intuitivos, são as árvores de decisão. É conhecido como boosting. Muitos de vocês, possivelmente, já trabalham com boosting. E ele combina modelos simples. E navegar pelas características, ou, né, ou pelos nós, ou pelas informações, o nó final é uma decisão. Ele é muito utilizado na indústria, o XGBoost. Provavelmente muitos de vocês conhecem. Essa árvore de decisão que está aí é sobre o Titanic. Então, se você quiser saber qual era a probabilidade de sobrevivência quando o Titanic afundou, você teria que ser do sexo masculino, 36%. Desculpa, você não poderia ser do sexo masculino. Se fosse sexo feminino, 36% sobreviveu. Além disso, se fosse sexo masculino, a idade menor do que 9 anos e meio, e se tivesse menos de 2 irmãos e meio, em média, aí tinha uma possibilidade de sobreviver pequeno, porque entraria nos bots. Então, esse é um exemplo aí de algoritmo de aprendizado de máquina, que quando o dado é todo conhecido, é uma opção muito boa, porque a explicabilidade da predição ou da decisão pode ser obtida facilmente. Agora, outro tipo de algoritmo que está causando maior parte desse avanço extraordinário são as redes neurais artificiais. Né? Elas foram criadas no início dos anos 80, mas naquela época, como elas são muito difíceis de serem treinadas, né, e precisam de muitos dados que não eram disponíveis lá nos anos 80, e, além disso, o poder computacional era bastante limitado. Então, as redes neurais criadas na época, elas não tiveram sucesso. Então, continuou aquela frustração que vem lá dos anos 40, 50, 70, 80, 90. E só nos anos 2000, por volta de 2006, que houve um avanço muito grande. E as redes neurais artificiais são inspiradas, né, no córtex dos seres vivos, começou a causar todo esse impacto que a gente sabe que existe hoje. Então, esse é um exemplo de uma rede neural artificial, é uma rede chamada convolucional, elas são as redes mais importantes para tratamento de imagens, então, na medicina, elas são muito importantes, radiologia, por exemplo, elas extraem características espaciais.
Vocês veem na imagem, é um cesto que tem dois bichos aí dentro, a gente não consegue dizer exatamente se é um cachorro ou se é um gato que está ali, ou se são gatos ou cachorros, né? E ali a representação dessa imagem está na primeira camada dessa rede neural, que ela tem 5 camadas nesse exemplo. Esses pontos aí são os pixels da imagem, todos os pixels estão na primeira camada. Então, o que ocorre é que sub-áreas dos pixels da primeira camada sofrem uma convolução, que é uma operação especial, e são reduzidas para um pixel na camada seguinte. Isso vai ocorrendo até chegar na camada final, que é um classificador, que é capaz de distinguir, quando vem uma nova imagem, né? Nova no sentido de que não apareceu no aprendizado, no treinamento, é capaz de acertar com uma precisão muito maior que nós humanos. Então, o que ocorre é isso que está aí. Quer dizer, o que existe é que existem pesos associados à representação dos dados reais. A cada representação tem um peso associado. E esses pesos, eles são alterados na fase de treinamento para poder conseguir dirigir o que existe na imagem, o que ele consegue distinguir, para a classificação correta lá na última camada. Então, o que está por trás é isso. Para tentar dar um pouco mais de intuição para vocês, essa é a imagem de um cachorro, o seu cachorro, por exemplo, aquele cachorro que você conhece muito bem. Então, ele... Aquelas convoluções, que é pegar sub-áreas da imagem, é algo que, como esse aí. Essa aí é uma metáfora muito boa que dá uma ideia como é que funciona a representação dos dados de entrada. Então, aquele cachorro inicial que você conhece muito bem, o que ocorre é que, com as convoluções, né, pegar sub-áreas, vai chegar um momento que você chega numa imagem... que nessa imagem tem aquelas partes que representam o cachorro, aquele cachorro daquela raça, certo? Então, é algo parecido com isso aí. Como o tempo é muito pequeno, eu não consigo entrar em coisa mais técnica do que isso. Agora, o grande desafio é a explicabilidade, né? Garantir que o modelo esteja correto e explicar quando houver alguma coisa. Conformidade é extremamente importante, quer dizer, indivíduos afetados por decisões algorítmicas têm o direito à explicação. Hoje existe no Brasil um debate muito grande, né, da Lei Geral de Proteção aos Dados, e na comunidade europeia, todo cidadão tem direito à explicação de qualquer decisão que haja sobre ele, computacional, por exemplo, ele já tem direito a isso há vários anos, né? Responsabilidade, né, no sentido de accountability, se a inteligência artificial fizer uma previsão errada, né, será que a inteligência artificial terá recurso de segurança para não se voltar contra nós, humanos, né? Quer dizer, o uso indevido da inteligência artificial já é uma realidade, vocês ouvem falar muito das fake news, né? Eu vou mais à frente dar um exemplo de emoção a partir da fala, que dá uma ideia do que está por trás das fake news para vocês. Essa aí é uma imagem de uma parte do corpo humano, né? E a explicabilidade é fundamental, porque se houver uma classificação errada dessa imagem, dizer para um paciente que ele tem câncer quando ele não tem, isso é terrível. E da mesma maneira, se dizer para um paciente que a imagem diz que não tem nada e tem, você atrasa um procedimento, atrasa um tratamento que pode ser fundamental aí na vida do paciente. Então, isso é muito importante, né? Isso aí é um exemplo. Hoje, você pode pôr no smartphone, né, um software que é capaz de, a partir da imagem, da foto de uma mancha de pele, ele é capaz de classificar, né, o que está nessa imagem, né? Isso é muito importante, né? O que a gente chama de humano no circuito,
Por exemplo, diagnóstico de câncer de pele a partir de imagens que utilizam biópsias subsequentes compradas a um olho para treinamento, acaba produzindo programas, que são os modelos que eu mencionei, que conseguem diagnósticos superiores aos dos médicos. Isso é válido para qualquer outra área. Eu mesmo já tive experiência de meu dermatologista com a mancha na testa, um negócio rosado, que eu apanhei tomando sol excessivo, numa altitude de 4 mil metros, sem protetor, e ele, na hora, teve dúvida o que seria aquilo. Então, eu fui para biópsia, né? Extraí um pedaço, cirurgião plástico, e a partir, então, da biópsia, a gente viu que era uma rosácea. Mas hoje, o aprendizado de máquina pega imagens do mundo inteiro, então, a imagem que o médico, que nunca viu aqui, porque ele nunca... É um tipo de imagem que não é comum para a máquina, isso é trivial, a classificação, certo? Agora, por que é importante mobilizar conhecimento na universidade? Eu vou fazer um pequeno parênteses para chegar no aprendizado de máquina, com os resultados que eu vou mostrar, ok? O potencial da universidade brasileira vem crescendo, produção científica saiu de 0,8% da produção mundial em 1996, para 2,6% em 2018 da produção mundial. Isso são dados do professor Brito Cruz, da FAPESP. Agora, apesar de crescente, não gera PIB na proporção que deveria se comparada com os países desenvolvidos. Isso tem uma série de fatores, né, que não, é uma discussão muito boa da gente ter, mas que não tem espaço por causa de falta de tempo aqui. Mas eu vou dar um exemplo da potencial... da conhecimento gerado na universidade, né? Esses aí são dados do MIT. MIT é uma universidade com 10 mil estudantes, são 6 mil de graduação, e são 6 mil de pós-graduação, 4 mil de graduação. E a Sloan School of Management do MIT, em 2009, 11 anos atrás, fez um estudo das empresas que nasceram por professores, alunos, passaram pelo MIT, condição é a pessoa estar viva, a empresa operacional. Eles catalogaram 25.800 empresas, com 3.300.000 pessoas empregadas, e o faturamento anual dessas empresas, US$1,8 trilhão por ano, que é o PIB brasileiro. Isso é o MIT, universidade de 10 mil estudantes. Isso só aumentou, tá? Isso é de 2009, isso vem crescendo. Você pegar Stanford, é muito mais forte do que o próprio MIT nesse tipo de coisa. Então, é a quantidade de riqueza que a gente deixa nas prateleiras nas universidades brasileiras é impressionante, né? Então, minha experiência nos últimos 25 anos, eu surfei assim, três grandes ondas. Da meta-busca, é quando você faz uma busca usando mecanismos de terceiros, coleta as páginas, faz a fusão do resultado e apresenta para os usuários. Isso é uma indústria forte hoje. Você tem Trivago, Max Milhas, Airbnb, esse tipo de coisa é que está por trás. A busca, propriamente dito, provavelmente vários de vocês já fizeram busca hoje, em buscadores, tipo Google. E a terceira onda, grande onda, aí é uma onda enorme, que é o aprendizado de máquina. Eu costumo dizer que o aprendizado de máquina é mais para tsunami, né? Aquela onda terrível, que é uma onda só. Então, o tsunami de máquina surfa a crista dessa onda e vem causando todo esse furor que vocês já devem estar sentindo aí agora. Então, tá aí o exemplo. A meta-busca eu me envolvi nos anos... Desculpe. Nos anos 90, eu me envolvi com meta-busca e tive um aluno de mestrado. Ele defendeu a dissertação em 1998 e em abril de 1998 a gente criou a empresa porque o site que foi criado pelo aluno começou a ter um sucesso espetacular. A cada 25, 30 dias, o número de usuários dobrava. Estourou o computador, estourou a rede, Departamento de Ciência da Computação da UFMG, e tivemos que ir para o UOL em setembro,
e continuamos com muito sucesso, dobrando o número de usuários. E, para encurtar a história, 14 meses depois, o Grupo Folha de São Paulo, UOL, adquiriu a família Mayner de agentes para o web, é o título da dissertação, né? Era uma família de buscadores, tinha o Bookminer para livros, Sid Meier para música, CD, Software Miner para software, Juris Miner para advogados e assim por diante. Depois, na fase da busca, que ocorreu logo depois, já em 1999, a gente criou uma tecnologia de busca com buscador completo, e em março do ano 2000 criamos a Aquan, e a Aquan tinha tecnologia de busca e provinha tecnologia, por exemplo, para a UOL, com radar UOL, era powered by Aquan, no IG, né, o buscador do IG, que é o farejador, era powered by Aquan, o AI do estado de Minas aqui era powered by Aquan, e assim por diante. E, encurtando a história, em 2005, nós entramos no radar da empresa Google, tinha acabado de fazer a IPO em 2004 e queria vir para a América Latina. Então, ela adquiriu a Aquan, contratou todos os engenheiros, abriu um centro de pesquisa e desenvolvimento da Google em Belo Horizonte, é um dos mais importantes fora dos Estados Unidos. Para vocês terem uma ideia, qualquer busca feita pela Google de qualquer lugar do mundo, você pegar os top 10 documentos, pelo menos dois daqueles documentos que aparecem ali na busca são algoritmos daqui, criado pelo grupo de busca que é de Belo Horizonte. É um dos poucos grupos fora dos Estados Unidos que põe a mão no mecanismo de busca. Depois criamos a Nemur na busca ainda, mas busca com foco no e-commerce. Foi por volta de 2009, em parceria com a Universidade Federal do Amazonas. E 5 anos depois, a Lynx, a maior do varejo, querendo entrar no e-commerce, adquiriu a Nemu. E, finalmente, entramos na onda do aprendizado de máquina, essa super onda, né? E criamos a Kunumi em março de 2016. Importante mencionar que a UFMG é acionista da Kunumi, tem ações da Kunumi. Não sei se muita gente sabe disso. A gente criou uma peça jurídica, essa peça jurídica já tem muitos anos, junto com a CTIT, Juliana Capaldi, etc. Isso é na forma de usufruto de ações. Você pode criar um startup, um empreendimento a partir de pesquisa ou conhecimento gerado, junto com estudantes ou não. E a universidade transfere a propriedade intelectual, que a propriedade intelectual é da universidade, da UFMG, transfere para a startup, troca de 5% das ações. Mas é importante saber que a UFMG continua tendo participação no ganho social, dividendos, etc., e recebe o preço obtido da mesma forma que qualquer acionista, no caso de uma venda ou transferência de propriedade. Agora, é importante dizer que o cordão umbilical é cortado porque a startup tem autonomia no direito de voto. Os votos não são da universidade. Ao mesmo tempo, não há risco no caso de passivo gerado, a gente cria um SA. Então, tem um paper enorme de uma professora Rúbia, da Faculdade de Direito, ou da Escola de Direito, se não me engano, e etc. Né? A Kunumi tem como propósito, ela é muito cuidadosa nisso, distribuir conhecimento, prosperidade e bem-estar. Isso por meio do desenvolvimento responsável da inteligência artificial. E a Kunumi faz a ponte entre negócio e aprendizado de máquina. E pelas características, né, de aprender com o dado, ser capaz de criar um modelo, um programa a partir dos dados, como vocês vão ver, eu vou mostrar, por exemplo, unidade de tratamento intensivo, o modelo criado para unidade de tratamento intensivo, com pequena variação, serve para você criar polímeros, novos polímeros, por exemplo, para a Braskem, por exemplo. Então, por isso, a gente consegue trabalhar em diversos segmentos, agnóstico praticamente a segmento, né? Como arte, engenharia, finanças, materiais, saúde, seguros, dentre outros. E o meu foco hoje é todo em saúde, naturalmente.
Então, vou começar falando do Alzheimer, essa doença terrível, e eu vou falar de diagnósticos por biomarcadores. Esse projeto por biomarcadores é feito com o professor Paulo Caramelli, aí da Faculdade de Medicina. E o estado atual da pesquisa, como muitos de vocês sabem muito melhor que eu, é a presença do beta-amiloide mais o tau no cérebro é a principal característica do Alzheimer. Entretanto, para você determinar essa quantidade dessas duas proteínas, é um teste relativamente invasivo, é uma tomografia com emissão de radioatividade, ou então tem que extrair o fluido cefalorraquidiano, por punção lombar. Agora, o que ocorre no nosso caso, nossa tentativa, que é o sonho de todo pesquisador, é prever o Alzheimer antes dos sintomas. Quer dizer, medir a probabilidade de pacientes com exames alterados possam progredir para a doença. Agora, a gente evoluiu. E hoje, o CONUME trabalha com exames de sangue. Uma parte do que está no líquido cefalorraquidiano vai para o sangue, para o plasma, e a gente, então, trabalha com plasma. A gente usa uma coleção extremamente preciosa, o ADN, Alzheimer's Disease Neuroimage Initiative, que tem mais de 10 anos hoje, tem 561 pacientes com os três tipos possíveis, saudável, tem MCI, Mild Cognitive Impairment, ou problemas cognitivos leves, ou tem AD, tem a doença. Alzheimer's Disease. E nós trabalhamos com 146 biomarcadores a partir do plasma. O grande desafio, naturalmente, é as combinações de biomarcadores que aumentam exponencialmente. A gente trabalha com coisas binárias, 2 elevado a 146, que é um número de várias linhas de dígitos inteiros, de possíveis exames de sangue, de configurações dos biomarcadores. Então, aí está um exemplo de risco de conversão para um ano, modelo que a gente criou. Vocês veem que aí no eixo do X aparecem os 381 pacientes, cada pontinho aí é um paciente, e muitos de vocês sabem que a cada ano, 12% dos pacientes nessa condição aí convertem, como é o exemplo do que está em vermelho ali. O que está em azul são pacientes que têm proteínas, que estão lutando e não desenvolveram o Alzheimer. E ali à direita são pacientes que desenvolveram Alzheimer. E o que vocês estão vendo um pouco mais acima aí são as proteínas que levaram à classificação. E a maioria dessas proteínas que aparecem, as mais importantes que estão ali no topo, são relacionadas à inflamação. Claramente, o organismo fica lutando contra a inflamação com a entrada aí provavelmente o beta-amiloide e o tal. No caso de conversão para 2 anos, as proteínas mudam completamente, praticamente. Então, vocês veem que aí já tem, a cada 12, no ano, cerca de 12%, aí a gente já tem perto de 24%, 25%. O grupo maior ali em vermelho, que converteu, são distúrbios vasculares. E tem mais outros 2 grupos que converteram, menores ali. E as proteínas envolvidas aí são bem diferentes. E com 4 anos, cerca de metade converte, quer dizer, perde 48% aí. E vocês veem que tem diversos grupos aí, e as proteínas que mais aparecem são estresse oxidativo e reparo celular. E vocês veem que a área de baixo da curva, que é uma métrica de precisão, é relativamente alta. Mudando agora para a UTI, unidade de tratamento intensivo. Esse trabalho vem sendo desenvolvido com Saulo Saturnino, o Hospital das Clínicas, e também Life Center. Essa imagem diz muito bem como é que é a vida do intensivista e da equipe médica numa UTI.
tem sinais vitais, exames de laboratório, intervenções médicas. Essa aí é uma loucura que o intensivista vive no seu dia a dia e a equipe também, né? Enfermaria, etc. Isso aí foi uma dissertação de mestrado do Tiago Alves, que é um engenheiro da CUNUM, né? Foi defendida já há algum tempo. Isso aí é um artigo que foi publicado numa conferência importante em 2018, em Seattle. O que vocês estão vendo aí é um mapa semântico, é uma dimensão, em duas dimensões, mas na realidade essas coisas ocorrem em várias dimensões. Isso aí é uma UTI coronária, 560 pacientes, né? Os que estão em azul são representação de pacientes que sobreviveram. São as primeiras 48 horas, tá? Da coleção. São dados coletados nas primeiras 48 horas. Né? A gente tem tudo que ocorreu nas primeiras 48 horas. Os círculos em vermelho são os pacientes que foram a óbito. E a dimensão dos círculos é o número de pacientes que, pela configuração das variáveis que participaram, né, do modelo, caíram nas regiões que aí estão mostradas. Né. Cerca de 14% foi na óbito, é uma UTI de muito boa qualidade. Né. Esses dois círculos que estão aí, com um e o dois, são dois pacientes que não participaram da criação dos modelos. O que ocorre é isso que está aí. A gente consegue fazer um passeio, né, pelo mapa semântico, mostrando para a equipe, por exemplo, paciente 1 entra numa zona de risco, que é a zona mais de vermelhos, mas ele provavelmente sofre alguma intervenção e se salva, e o paciente 2 tem aquela característica do paciente que entra num processo grave, né, dentro da UTI, ele falece rapidamente, insuficiência renal, algo do tipo, certo? Desculpa, passar aqui. A gente conseguiu evoluir, a gente também consegue modelar consequências, né? Coisas contrafactuais. A gente pode, em algum momento, por exemplo, das 48 horas, voltar lá atrás e perguntar, e se, ao invés de ter feito uma transfusão, né, do tipo plasma, ou tivesse feito transfusão de plaqueta, o que, que teria acontecido? Ou se tivesse seguido o protocolo 1 ao invés do protocolo 2, o que, que teria ocorrido? Isso também é possível se conseguir. E mais recentemente, e a gente está super entusiasmado com isso, nós estamos conseguindo antecipar complicações e acionar protocolos. Isso a partir do uso durante a primeira hora, das 48 horas dentro da UTI. Nessa primeira hora, a gente usa dados sobre comorbidades conhecidas, disponíveis sobre cada paciente. Então, a gente sabe o tipo de paciente, idade, se tem diabetes, se não tem, se tem problema cardíaco. Então, o conhecimento das comorbidades, na primeira hora, a gente já consegue predizer complicações, consegue associar complicações a protocolos, que isso é muito importante. E ocorrendo uma mais complicações, a equipe já sabe qual protocolo a seguir. Isso é uma ajuda muito grande. É claro, a decisão é sempre do intensivista ou da enfermaria, da equipe médica, né? Se segue ou não a sugestão do protocolo. Mas o fato do modelo indicar um possível protocolo já dá um ganho de tempo muito maior para o médico decidir. Às vezes ele não pensou naquele protocolo considerando a explicabilidade que a gente consegue colocar por trás, isso pode ajudá-lo a decidir. Agora eu vou falar na parte de face de dor como marcação de vitalidade fetal, né? Esse trabalho vem sendo realizado com o professor, né, Daniel Champ e a professora Leandra Stein, é o Hospital das Clínicas da Universidade de São Paulo, da USP, e o Daniel Champ, ele é especialista em dor, né? E nesse caso aí, nós estamos fazendo um estudo com eles a partir de imagens, ultrassom, né, de fetos, né?
E a ideia é criar uma escala de dor para fetos, né? Vocês falam em algesia, né? Mas quando a gente vê a expressão do feto, quando ele sente dor, aquilo é dor. Para mim é dor, pelo menos. E o bem-estar fetal é quando não tem sinal de sofrimento nenhum, seja crônico ou agudo. E a avaliação clínica, e também por meio de dupla, né? Velocimetria, você consegue detectar se com problemas congênitos ou se precisa de algum procedimento intrauterino. O exemplo que vocês estão vendo aí, isso foi filmado com celular, tá, do ultrassom. Essa é a imagem de um feto no útero. Ele precisou de uma cirurgia intrauterina para colocar um colar. E o que a gente faz é observar várias características no rosto do feto, como sobrancelha, olhos, nariz, boca, vincos na face. E o que eu vou mostrar para vocês é quando esse feto que sofreu essa cirurgia intrauterina, ele recebe anestesia na coxa. Então, o que ocorre... Deixa eu acionar aqui. Não conseguiu funcionar. Por quê? Congelou. Não sei por quê. Realmente não estou sabendo o que aconteceu. Mas realmente não sei explicar por que a imagem congelou. Mas ele mostraria que o feto entra com expressão de dor impressionante. Você fica realmente constrangido de ver a expressão facial do feto. E é muito importante que o modelo aprenda o que é de fato dor e o que não é dor. Porque se você dá uma buzinada na barriga da mãe, o feto sente, a expressão dele muda. Então, o modelo tem que aprender o que é uma buzinada, o que é, de fato, dor. Desculpe aí não ter aparecido a imagem completa. Aí. O vídeo, né, no caso. Agora eu vou falar sobre o nosso problema atual, que é a COVID-19, a pandemia que estamos vivendo, né, com o coronavírus, né, o novo coronavírus. Nós criamos modelos sobre coronavírus, por país. O modelo para cada um dos países é treinado com dados de todos os outros países envolvidos e dados de validação inclui apenas dados desse país. Então, os modelos treinados com dados, eles representam mais de 99% das mortes globais por COVID-19 e estamos usando mais de 200 fatores, dezenas de fontes de dados, OMS, muitas outras fontes. Demografia e várias outras coisas. E a gente modelamos, esse trabalho foi feito junto com o professor Adriano Veloso, colega lá do Departamento de Ciência da Computação da UFMG, e nós modelamos o movimento da doença com uma velocidade, que é o número de mortes por dia. Desde o dia da primeira morte, no dia a dia, a gente pega o número de mortes por dia, porque mortes é a única informação confiável que existe, é o número de mortes. Então, a velocidade é você pegar o número de dias e o número de mortes que vem ocorrendo cada dia. Então, daí você tem a primeira derivada, vamos dizer assim, te dá a velocidade de óbitos, né? E quando você pega o número de mortes por dia ao quadrado, que é a segunda derivada, você tem a aceleração da taxa de óbito em cada país, certo? Aí está então, nós pensamos aí para mostrar para vocês 8 países, Bélgica, Estados Unidos, Itália, Reino Unido, Suécia, França, Alemanha e Brasil. A primeira, a curva mais evidência aí, em roxo, é a Bélgica, que tem a maior taxa de óbito por 100 mil habitantes, que é o que mostra aí o gráfico, certo? Você vê que vai do dia zero até cerca de 180 dias. Essas coisas a gente começou a contar lá por volta de março, né, deste ano. Né? Vocês veem também que a curva em preto, infelizmente, é a curva do Brasil, certo? Ainda está numa ascendência muito grande, terrível a curva. Cruzou com a curva dos Estados Unidos, que são os dois piores exemplos mundiais, né, campeões do que não se deve fazer, são os Estados Unidos e o Brasil, certo?
termos de número de óbitos e tratamento dessa pandemia. Certo? Agora eu vou mostrar para vocês a velocidade, que é o gráfico que está na parte superior da tela, e a aceleração está na parte inferior. Certo? Então, vocês podem ver ali, que é a curva mais de cima, que é a da Bélgica, existe uma velocidade muito grande nos primeiros 20 dias, né? Aceleração intensa, e no momento em que a velocidade diminui e atinge o topo, é porque a aceleração é zero. Na gráfico de baixo, vocês veem que quando a curva da Bélgica passa pelo eixo zero, você tem o zero ali, vocês viram, à esquerda, ali é a linha do zero. Então, na hora que a aceleração cruza o zero, é o platô lá em cima da velocidade. E vocês veem que a maioria dos países que tomaram as medidas corretamente, você tem a forma de um sino. A curva em preto, infelizmente, é a curva do Brasil. A aceleração é zero no Brasil, já desde do dia 60 e tantos, perto de 70, né? Mas de 70 até hoje, que é 170, nós estamos num platô, e esse platô vem com mais de 1.000 mortes por dia. Né? Isso é terrível, certo? Então, a curva em verde ali, que é a dos Estados Unidos, também não tem um comportamento bom, não. Ela também é muito ruim. E a curva do Brasil, vocês veem que continua ali no, perto do zero, né? Ela não caiu abaixo do zero. Quando a aceleração cai abaixo de zero, significa a contaminação de uma pessoa está indo para menos de uma pessoa. É aquele momento em que os países começam a abrir as coisas com todo cuidado, né, com o que está ocorrendo na Europa. Nós já estamos abrindo quando isso não está acontecendo. A contaminação ainda é muito maior, de um contamina mais do que um. Então, infelizmente... Eu e o professor Adriano Veloso, lá por volta do fim de março, começo de abril, que tinha menos de 5 mil mortes, a minha previsão é que a gente ia chegar em 100 mil mortes. O professor Adriano Veloso falava em 120. Mas a gente sempre acreditava que a gente podia estar errado. Muito interessante é que o nosso modelo tem mostrado que a velocidade ela é explicada por fatores como desigualdade social, problemas de urbanização, comorbidades típicas. E, por outro lado, a aceleração já é explicada pelos efeitos das medidas de saúde pública adotadas ou pela falta delas, né? Então, isso aparece claramente. E essas explicações podem ajudar, obviamente, formuladores, políticas e epidemiologistas a entender os fatores que motivam o surto. Podem ajudar prefeitos, governadores, presidentes, né? Quando acreditam na ciência, isso pode ajudar certamente. E monitorar o impacto das medidas de saúde pública na propagação da doença. Eu não sei se eu mencionei, se eu esqueci de mencionar, mas... esse artigo foi publicado no Media Archive, é muito fácil, vocês entrarem com o Media Archive no Google, espaço Ziviani, e vocês caem lá no PDF do artigo, tá? Quem tiver interesse em olhar. Okay? Duas contribuições grandes eu pensaria, uma é eu poder lidar com muitas variáveis no mesmo modelo. Né? Permite descobrir quanto de culpa cada variável tem no aumento ou diminuição do ritmo do surto. É como a gente conseguisse colocar essas variáveis na mesma régua e aí comparar a culpa de cada uma das coisas. Né? Se é falta de leito, como ocorreu no início, se é comorbidade, se é desigualdade social e assim por diante. Agora, a combinação de tantas variáveis, mais de 200, somente com a inteligência artificial. Nós, humanos, não temos a menor chance de lidar com essa complexidade. E as culpas mudam com o ocorrer da pandemia. Esse é o segundo ponto muito importante.
No pico, o vilão pode ser foi a falta de leitos, por exemplo. Na Itália, norte da Itália, o paciente morria dentro da ambulância, esperando na fila vagar alguma UTI. O paciente falecia ali dentro da ambulância. Então, isso foi um dos grandes problemas no início. Nosso país também teve esse problema inicialmente, mas depois do pico aparecem outros, como, por exemplo, a desigualdade social, certo? Por exemplo, o Brasil, aí, 50 dias após a primeira morte, a gente consegue explicação nesse nível de detalhe. Com 50 dias, claramente, a dimensão do número de itens foi um grande vilão. O que está para a direita em vermelho é o que leva a mais mortes, o que está em azul tende a levar a menos mortes. Por exemplo, mortes para pessoas de 70 ou mais foi um fator no início, é bom, porque os idosos se cuidaram, tentaram se cuidar pelo menos o máximo possível. Já aparece fortemente desigualdade de renda, né? Que é o grande vilão hoje, junto com os Estados Unidos. Estados Unidos também, desigualdade de renda é o grande problema lá, assim como aqui. É que no Brasil, por exemplo, a desigualdade de renda é terrível, certo? A gente tem no Brasil cerca de 38 milhões em situação de pobreza e 18% em situação de miséria mesmo, né? 13 milhões em extrema pobreza. Então, isso aí é terrível. Muito bem. Agora, o último resultado que eu pretendo mostrar para vocês é que nós estamos trabalhando, além do que vocês acabaram de ver, problema de teste rápido para o COVID-19, que é o grande problema no mundo afora, né? Ter um teste rápido. Isso é uma parceria com o laboratório Fleury, que está em vias de pôr em produção esse teste rápido. O que ocorre é que a gente está usando hemograma. Esse é o grande resultado. Porque o hemograma é muito mais simples que o PCR. PCR você precisa de muito tempo para ter o resultado. Eu nem sei quantas horas são necessárias, mas às vezes mais de alguns dias. E o hemograma é uma coisa que sai em minutos. Então, a partir do hemograma, a perspectiva de diagnóstico é barata, né? Essa perspectiva é barata. A pessoa testada, o resultado sai em minutos. E a decisão é muito importante, porque a pessoa pode chegar, por exemplo, numa emergência, e a partir do hemograma, ali mesmo, a decisão de internar ou enviar para casa, se negativo, enviar o paciente para casa, ou se positivo, atuar o mais rapidamente possível, pode ser feita ali na hora. Isso existe grande interesse também, por exemplo, do Einstein, em São Paulo, né, o Albert Einstein, nesse tipo de coisa, que é o grande problema, é tratar ali a emergência. O que fazer? Né? Interna ou não interna? Né? Então, é o que a gente está fazendo, são dados brutos, a gente tem cerca de 182 mil pacientes únicos, com imagens de hemograma na janela de mais 30 dias do exame, resultado de PCR, e menos 30 dias do resultado de PCR. Nós temos cerca de 199 mil pacientes, quase, distintos de PCR, sendo 28% positivo. E 166 mil exames distintos de hemograma. Então, a gente está usando isso para treinar o modelo, né? Para fazer o treinamento do modelo. E o que ocorre é que nós estamos obtendo uma precisão de área debaixo da curva. O PCR positivo, a gente sabe que quando ele diz que é positivo, tem mesmo. O problema é que quando o PCR diz que é negativo, ele tem um erro, 70%. Ele erra 7% a 10%. Logo, o nosso oráculo contém erro. A gente não tem o padrão ouro que eu mencionei anteriormente. Não é um padrão ouro, porque tem erro no nosso oráculo. Então, o que eu vou mostrar aqui para vocês são as previsões que a gente consegue ter hoje. A gente tem aí diversas curvas. Vocês veem que a área debaixo da curva vai de 0,90 para 0,93,
com a sensibilidade 0.80, 0.92, e uma especificidade de 0.78, 0.92, e a gente, além disso, consegue explicar, né, quais são os anolitos, né? Aí não são proteínas, são anolitos, né? Falar para não falar em proteína, tem que ser anolitos. E os principais anolitos envolvidos aí. O que vocês veem ali, que o que está à esquerda da linha vertical, e em vermelho, que significa mais alto, contribuíram para não Alzheimer, desculpa, não vírus. E o que está à direita, em azul, é menos intenso. Já a idade aparece aí porque no Fleury, a maioria dos pacientes que eles tratam são pessoas com mais idade, por isso que está aí, essa é a razão. Mas, por outro lado, ali embaixo, leucócitos, né? Leucócitos alto é uma contribuição muito forte para vírus, certo? Assim como o que vem a seguir ali, é um anolito ali, que eu não estou conseguindo ler ali. Bom, então isso são resultados extremamente promissores. Não são mais promissores, já estão na parceria para entrar em produção lá pelo Laboratório Fleury. Okay? Muito bem. Última amostra minha aqui, que é o reconhecimento de emoções, que eu prometi lá atrás. A gente consegue fazer um aprendizado de características envolvidas que é independente da língua, tá? Diferem na espontaneidade. É muito problema você treinar um modelo, porque espontaneidade da fala é um problema difícil. As condições de gravação, às vezes tem ruído no fundo, os tipos de emoções, né? Se tem raiva, tristeza, se está com alguma depressão e assim por diante. Então, isso é muito importante, por exemplo, para lidar com saúde mental, você traçar perfis psiquiátricos por meio das emoções. Nós temos uma parceria com dois psiquiatras que lidam com suicídio no Rio Grande do Sul, que também é um trabalho que está indo muito bem, né? Para dar um exemplo rápido, sem ter tempo de entrar em detalhes. Esse é uma dissertação de mestrado também, do engenheiro da Comune, Alisson. Isso foi feito 3 anos atrás, tá? É uma defesa de 3 anos atrás. E o que ocorre, por que que é independente de língua? Porque a gente trata apenas com um sinal acústico. Então, não precisa de saber se é espanhol, chinês, francês, tupi-guarani, não importa. A cada 6 segundos de fala, a gente consegue determinar qual é a emoção que está por trás, certo? Independente da língua, né? Então, isso dá uma ideia para vocês, como é que é possível hoje você aprender o timbre de voz, você fazer a leitura labial e produzir fake news, colocar palavras na boca de pessoas que não falaram aquelas coisas, certo? E eu vou, para exemplificar para vocês, escolhemos um trecho do Poderoso Chefão. Esse aí é o Al Pacino, né? Representando o Poderoso Chefão. É uma discussão dele com um gangster sobre um irmão dele, Al Pacino, que foi esbofeteado pelo gangster. E vocês vão ver aí as diversas emoções a cada alguns segundos de fala. You're unlucky. You goddamn guineas really make me laugh. Disgusto. I do you a favor and take Freddie in when you're having a bad time, and then you try to push me out. You took Freddie in because the Corleone family bankrolled your casino, because the Molinari family on the coast guaranteed his safety. Now we're talking business. Let's talk business. Yeah, let's talk business, mate. First of all, you're all high, but the Corleone family don't even have that kind of muscle anymore. The Godfather is sick, right? You're getting chased out of New York by Bazzini and the other families. What do you think is going on here? You think you come to my hotel and take over? I talked to Bazzini. I can make a deal with him and still keep my hotel. Is that why you slap my brother around and talk? Esbofeteou o irmão. Agora o irmão, desgosto, medo. Mike, now, Mo did mean nothing by that. Sure, he flies off the handle once in a while, but Mo and me were good friends. Simulando felicidade.
I gotta kick asses sometimes to make it run right. We had a little argument, Freddie and I, so I had to straighten him out. You straightened my brother out. He was banging cocktail waitresses two at a time. Players couldn't get a drink at the table. What's wrong with you? I leave for New York tomorrow. Think about a price. Bom, para finalizar, já a caminho do final, os 9 desafios que a gente tem aí pela frente, que as especialidades médicas farão uso amplo do aprendizado de máquina. Não no futuro, quer dizer, já está ocorrendo. Né? É muito importante não ignorar a importância aí do aprendizado de máquina. Né? E o especialista mais a máquina já é muito melhor que o especialista ou a máquina separadamente. Certo? É a possibilidade de maior número de diagnóstico por unidade de tempo, telemedicina. Isso já é uma realidade. Radiologia já evoluiu um absurdo. Quer dizer, então, são diversos exemplos aí. Então, o que ocorre é isso que está aí. Agradeço muito a acompanhar de vocês, da palestra. E, então, a partir de agora, eu vou sair da tela, né? E vou... A partir de agora, voltar junto com o professor Márcio Neme para responder perguntas, caso haja. Muito obrigado, Nívio, pela excelente explanação, trazendo aí conceitos fundamentais para que a gente possa compreender o alcance realmente da inteligência artificial. Não só no cotidiano, mas para nós especificamente na medicina, a gente... Nós, de fato, acreditamos que o impacto disso vai ser extraordinário. Nós temos aí um projeto preliminar, começando de diagnóstico de retinopatia diabética, em que a gente vai poder, e eu gostaria de ouvir o seu comentário, como é que você acha que isso pode impactar em termos de saúde pública, em termos de atenção primária, qual o benefício da inteligência artificial, como é que ela vai impactar a medicina nesse setor? Ah, sem dúvida nenhuma, a telemedicina já começa a ser uma realidade, né? Poder atender lugares que não têm acesso a médicos de qualidade, você poder o médico ter o auxílio de uma ferramenta para ajudar no diagnóstico. É importante dizer que a decisão é sempre do humano, é sempre do médico, certo? Quer dizer, isso é fundamental. Até a propósito, para te provocar, quer dizer, a Lamanda está juntamente conosco e também mandando algumas questões. Obrigado, Lamanda. Obrigado aí aos professores que estão conosco. Nívio, qual que é o cérebro da inteligência artificial? A proposta, essa provocação. Quem é que comanda essa inteligência artificial? Como é que ela é criada? Esse é um debate muito interessante. Você precisa do expert para criar os algoritmos? É o especialista ou especialistas é que vão criar os modelos de treinamento, validação e teste? Quem é que cria isso? É o cientista da computação, que tem como área de pesquisa a inteligência artificial, que tem o domínio do aprendizado de máquina, tem que ter o domínio do processamento natural de linguagens, natural language processing, e tem que ter um conhecimento muito forte de estatística, probabilidade, né? Então, essa confluência de diversas habilidades é que dá condição de ser um grande pesquisador em ciência da computação. Eu confesso que o grande pesquisador é o meu colega Adriano Veloso, com quem eu procuro aprender diariamente. Então, o grande cérebro de estudo aí é a comunidade científica. Existe uma produção científica impressionante na área. Só de artigos sobre Covid-19 aí nesses poucos meses, é impressionante a produção. Nós mesmos publicamos lá no Med Archive, né? Está em avaliação no próximo ano, torcendo para que seja aceito. Esse artigo que eu mencionei. Então, eu fiz uma palestra algum tempo atrás, Márcio, que Sim. O título era Por que o futuro não precisa de nós?
que aí fala basicamente o impacto da inteligência artificial daqui a 10 anos, 20 anos, 30 anos, 40 anos. Né? Entendi. Então, se você me perguntar se eu consultaria com um médico e um especialista ou com a máquina daqui a 10 anos, qual que você acha que seria a minha resposta? Um médico. Um médico que usa inteligência artificial. Exato, concordo com você. Morreria de medo, tá? É. O Nilio, globalmente, o que quer dizer, você vai pesquisar determinado assunto. Como é que é o critério para você ver a quantidade de dados que você precisa? Quanto de dado é suficiente? Quer dizer, como é que você vai fazer? Vamos dizer, você deu um exemplo aí de hemograma para analisar a COVID. Quando é que você acha que aqueles dados já são suficientes ou para qualquer outra, vamos dizer, retinopatia diabética, que é uma coisa que nós temos convivido aqui diariamente, você mostra a fotografia, há um período de treinamento, depois validação e teste, e a máquina consegue te dar aí com 98% de acerto se o paciente tem ou não retinopatia diabética, e a partir disso você poderia, como você muito bem mencionou, criar algoritmos se esse paciente deveria ser encaminhado, tratado ou acompanhado, né? Então, que base de dados seria suficiente para treinamento, validação e teste? Ô Márcio, excelente pergunta. É a coisa mais central que tem na área de aprendizado de máquina é o dado, sem dúvida nenhuma. Mas o dado varia muito de caso para caso. É muito comum você ter muito pouco dado. É o caso, por exemplo, de reconhecimento de emoção. Nós utilizamos atores, utilizamos vídeos de coisas reais, filmes, e pouco dado. Então, existem muitas técnicas. Uma técnica chamada de augmentation, data augmentation, quer dizer, você, de alguma maneira, a partir dos poucos dados que você tem, você cria modelos e, a partir dali, esse pré-conhecimento que tem, você consegue, de alguma maneira, expandir os dados. Então, tem muitas técnicas para lidar em situações extremas de poucos dados. Não é que a causa está perdida. Mas o ideal é ter dados de qualidade e quantidade boa, né? Por exemplo, o Fleury, acho que é o segundo maior laboratório do Brasil, é o top em qualidade. A quantidade que você viu que eu mostrei lá, quase 200 mil exames, isso aí é um absurdo de quantidade favorável para você ter um acerto aí no nível que você disse. Agora, o que ocorre é que, claro, você tem que ter o dado. Quanto melhor a qualidade, quanto melhor a qualidade do rótulo associado ao dado. Se não tiver rótulo também, a gente pode fazer muita coisa, para fazer classificação, agrupar, etc. Tira uma série de informações. Tudo depende muito da qualidade do cientista de dados, do cientista da área que está por trás. E tem muito poucos no mundo que fazem diferença. Eu vi uma estatística que tem 22 mil pessoas que fazem total diferença realmente na área de inteligência artificial. 22 mil no mundo, quer dizer, só o Google tem 100 mil engenheiros, todo mundo mexendo com a inteligência artificial. Agora, o recurso humano do Google que trata do pessoal que entende de inteligência artificial é de separado do resto. Então, é uma categoria diferente, são poucos que dominam. Então, tem tudo isso, tem que ser levado em conta. Mas desde que você tenha o dado e tenha a sua função, objetivo muito claro, você quer trabalhar com retinopatia, você quer a partir das imagens. Eu sei que você tem imagem de qualidade, então eu acredito que a gente vai conseguir resultados muito significativos. Coisas que você sabe, como um grande especialista que é da área de retina, que muita gente não consegue enxergar o que você já consegue, mas a máquina vai chegar a um ponto para enxergar melhor que você mesmo. Quer dizer, a máquina ela é alimentada pelo expert, quer dizer, seria um grupo de especialistas que vão definir isso aqui é uma doença, isso aqui é uma outra doença. Sim, claro. Você tem que ter um dado. Exatamente. Tem ou não tem, aquela
as coisas periféricas, que às vezes a parte de retina, eu aprendi com você, quando você foca, o pessoal foca muito numa determinada área da imagem, mas as coisas periféricas têm influência grande. Exato. Então, a máquina começa a aprender isso. Se você dizer, me dá imagens, que você diz, essa imagem tem coisas periféricas que têm influência de tal tipo, a máquina aprende. E aí vem uma imagem nova que a máquina nunca viu, e aí pode estar num consultório de um oftalmologista recém-formado que não tem tanta experiência, a máquina vai ajudar ele a fazer o diagnóstico. Então, é por aí. Você tem que saber, você tem que ter o dado, não, e o dado tem que ser tratado. O especialista da área, né, o cientista da computação especializado na área, tem que decidir se o dado está bem ou não. Tem que decidir que algoritmos devem ser usados, se dá para usar boosting, se tem que usar rede neural artificial, se tem que usar uma combinação dos dois. Tem uma quantidade absurda de redes diferentes para cada situação, para cada tipo de dado, para cada tipo de problema, para cada função objetivo. Então, aí você tem que ter alguém que domina isso bem. Quer dizer, o meu colega Adriano Veloso é um desses top, que domina as coisas. Você pode usar tanto em dados objetivos como imagens, né, que é muito claro na nossa área de retina ou de radiologia ou de histopatologia, né, que o indivíduo vê ali, mas você pode usar também dados clínicos, jogar vários dados clínicos. Claro, claro, isso aí é uma coisa sensacional, porque você, que é o processamento de linguagem natural, né, evoluiu muito com a inteligência artificial, com aprendizado de máquina. Então, você consegue, e lá no ADN, no Alzheimer, a gente tem dado clínico também, certo? A gente tem o dado que aconteceu ano a ano, que comorbidades apareceram, o que aconteceu lá. Não é só a parte de imagem. Né? O dado clínico junto, as duas coisas, potencializa o algoritmo de aprendizado de máquina, e aí você consegue cada vez mais precisão, assertividade, né? Sem dúvida. Olha, nós estamos com uma quantidade enorme aqui de comentários e, sobretudo, te parabenizando pela excelente apresentação, professora Alamanda, a professora Débora, vários professores nossos aqui, ilustres da faculdade, que estão prestigiando, muito obrigado a todos aí, mas realmente são muitas... A maioria te parabenizando e muita gente querendo saber mais. Eu acho que nós vamos ter que marcar talvez uma outra reunião pelo avançar da hora. Mas eu tenho certeza que você, numa outra oportunidade, será muito bem-vindo para trazer um pouco mais dessas informações. E é para nós aqui uma honra muito grande, uma satisfação ter profissionais, professores do seu gabarito dentro da nossa universidade e que permitir essa interação fabulosa, interinstitucional, entre Departamento de Informática, Faculdade de Medicina, grandes professores, grandes pesquisadores. É um privilégio muito grande a gente fazer parte dessa universidade tão pujante e com apoio aí decisivo da diretoria, vice-diretoria, da doutora Alamanda, doutor Humberto. Obrigado. Eu acredito que nós vamos ter que encerrar essa apresentação, mas eu gostaria de seus últimos comentários, Nilo. Qual a sua visão aí de futuro para essa situação, para que a gente talvez possa voltar num outro dia, num outro momento? Não, muito obrigado, prazer grande, né? Quem diria? Quer dizer, tá falando para a Faculdade de Medicina, prazer muito grande e uma honra grande. Eu posso adiantar que nós estamos participando também do Departamento de Ciência da Computação, está tentando criar um centro de inovação em inteligência artificial e saúde, com grupos aí da Faculdade de Medicina, tá? Então, e no dia 22 desse mês tem uma outra palestra minha com o grupo que está por trás do Centro de Inovação em Inteligência Artificial. Vai haver uma divulgação, provavelmente, em algum momento. Eu vou fazer uma palestra um pouco nesse estilo, mas eu vou aproveitar para trazer novos casos e trazer uma variedade de coisas que eu mencionei
dentre as coisas que eu mencionei. Agora, com relação ao futuro, bom, dar conselho eu não faço, mas, de toda maneira, eu gostaria de mencionar que é importante prestar atenção na inteligência artificial, aprendizado de máquina, né? Isso vale para qualquer um, não é só médico, não. Os grandes conselhos de administração que eu faço parte, que eu interajo, essa é uma das primeiras coisas que eu digo, para não ser atropelado pela aprendizagem de máquina. Né? Depois que é atropelado, às vezes não consegue recuperar mais. Né? Então, é muito importante, é sem retorno. Eu sou muito otimista, eu acho que a medicina vai acelerar, vai ganhar muito e vão criar grandes oportunidades. Então, nós vamos ver o avanço aí, porque a própria aprendizagem de máquina usa redes para ensinar outra rede, bate bola uma com a outra, e às vezes isso acelera muito certas pesquisas na área da medicina, certo? Okay. Eu acho que é isso aí. O médico mais a máquina é o caminho. Sem dúvida. A decisão ainda será sempre do médico, claro. Ele vai usar todos esses dados como uma decisão. Só aqueles trabalhos repetitivos é que isso provavelmente a máquina vai fazer grande parte, né? Claro, faz melhor. Sem dúvida. Ok. Então, eu gostaria de mais uma vez agradecer o Nívio. Excelente apresentação. Foi realmente uma tarde e noite, início de noite memorável para todos nós. Quero agradecer a participação de todos, o apoio da diretoria, da Faculdade de Medicina, da reitoria e todos os colegas que nos assistiram aí de todo o Brasil. Muito obrigado a todos. Muito obrigado, um grande abraço a todos. Obrigado. E eu os convido para as próximas reuniões aí nas próximas semanas. Muito obrigado. Um abraço.